Killer 3. Tem uma parte que o pessoal dança. E aí, irmão, quer dançar? Lino. A hell drink, please. I need a cup. Energético, gin, vodka, tequila, licor e rum. E qual que é o drink do inferno? Tem um cara que chama Solo Úmido. Esse é tudo escuro, mano. Eu acho que é só um jeito dele falar, né? Aqui, ó. Drink do inferno. Vodka, gin, licor e tequila. Vodka, gin, licor e tequila. Vodka, gin, licor e tequila. Ué, não foi? Divine drink, dead drink. Hell drink, vodka, gin, licor e tequila. Tá, irmão. Já tinha um selecionado, então era isso. Vai com calma, doidão. Não tem nada. Ô, filho da puta, empurra não, mano. O que você quer? A Divine Drink. Tequila, rum, energético e licor. Tequila, rum, energético e licor. É nóis, cara. Regaça aí, vai. A ordem não importa, eu acho. Mas é que se eu mais fácil fazer isso, senão eu vou ficar confuso. Aqui o cara nem precisa de autorização pra cagar, né, mano? Ele entra aqui e já só sai correndo e caga. Ó, oh, posso sair pra fora, mas é só ir pra frente mesmo. Vocês sabem dançar? Ó, oh, os caras tão arrepiando a dança ali, fi. Opa. Meu Deus, não consigo ler, cara. A dead drink, please. Energético, vodka, rum e licor. Dead.
pessoa vem, paga por um drink, toma na hora e já vai embora. É tipo café. É tipo quando você vai na padaria e fala, me vê um pingado, tá ligado? Nem fica no rolê, não, só é de fato só pra girar um gole e é isso. Ah, lá vem ele. É sempre um cara assim que caga. Vai vendo. A hell drink, please. Vodka, gin, licor, tequila. Vodka, gin, licor, tequila. Deixa eu testar, Ozo. Vodka, gin, licor, tequila. Licor, gin, vodka, tequila. Dá certo, qualquer ordem mesmo, de fato. Bebida da diarreia? Cachaça desse jeito assim? Dependendo, dá. Eu tô muito usou dessa vez, mas geralmente com cerveja. Tô muito interessado de ver os outros jogos também, sabe? Eu quero ver. Eu acho que não são todos memes, eu acho que deve ter jogo sério de terror. Pior que sei mesmo. Boa noite, amigo. Posso usar o banheiro, por favor? Boa noite, senhor. Pode ir. Só não esquece da descarga. Graças a Deus aqui ele tá cagando de calça. Graças a Deus não tá com a giromba de fora ali. Muito difícil dar ruim, a não ser que tu coma muita merda. Entendi. Deixa eu passar que eu quero ver se você deu descarga, seu porra do cara. Eita, pô, todo mundo embora, mano. Que cheiro horrível. Caralho, o cara... Oh, meu Deus, é muita merda. O cara acabou com o rolê, exato. Tava com a giromba no... Tava, eu cheguei perto, ele tirou a calça e mostrou a giromba enquanto ele tava cagando. Eu parei de olhar rapidão, que tweet da SBO. Tinha que ser o cagão. Ô, meu velho, que susto da porra. Divine drink. Tequila, rum, energético, licor. Tequila, rum, energético, licor. Toma aí, Wilson. Wilson! É, olha só pra você ver, né? O 1, a gente tinha aquela lista de tarefas pra fazer. Eu tô sentindo falta disso no 2, senti falta no 2, e tô sentindo falta nisso aqui. Apesar desse que ter esse sisteminha de fazer drink, eu queria que tivesse alguma coisa que eu precisasse fazer, além de ficar esperando o bicho aparecer. Olá, meu amigo. Eu posso usar o banheiro urgentemente? Eu preciso mijar. Mijar? Eu sei que você vai cagar, cara. Por favor, cara, eu vou cagar na calça.
Desculpa, o banheiro tá fechado. Filho da puta, o assassino do cocô vai te pegar. E que porra que é essa? Que porra é essa, mano? Girou um bom ali, mas aí o cara cagou no chão, mano. Tomar no cu, velho. Filha da puta. Eu já vi uma senhora fazer isso, credo, mano. Caralho, velho. Agora tu tá muito ferrado na nossa cidade que o cara cagou no meio da faixa de pedestre. Sério? Eu não sabia disso não. Aqui na... em São Zé? Ela tava no supermercado, só abaixou. Ô, louco, sim, e foi. Meu Deus. Não fazia ideia. Como é que eu limpo, mano? Não tem nenhuma vassoura, não tem nada. Em plena Demar de Barros largou um barro. Meu Deus do céu, cara. Quando foi isso? Faz tempo? Não limpa, só vai de F. Deixa eu apertar F então. Aqueles bem burro, né? É isso, rapaziada. Aceitar o destino. Faz um tempinho já. Meu Deus. Pô, chatão esperar o bicho. É, então. É por isso que eu, por isso que eu gostei mais do 1, tá ligado? O 1 a gente tinha coisas pra fazer enquanto isso. Pra dar os triggers. Esse aqui eu meio que tenho que ficar andando, mano. Achar onde eu tenho que olhar, achar onde... Aí vai e tu bugou o cara de novo. Não, não é possível. Pensou? O problema desse jogo é que ele começou muito legal no 1, aí ele já deixou a expectativa lá em cima. Ah, você tá brincando. Mano, é muito escuro, velho. E pra ver que tinha uma pá ali, vai tomar no cu. Onde eu jogo? No banheiro? Mas vai entupir outra! Meu Deus, olha, parece até terra.
Droga, o assassino do Goku já tá aqui. Eu tenho que chamar a polícia. Polícia, assassino da polícia, o que acontece? Boa noite, oficial, tem um assassino tentando me matar, ele já matou um cliente. Me conte, me fale onde você está e vou mandar um carro aí. Eu sou no bar 80 absoluto, por favor, vem rápido. O policial vai chegar já já. Será que eu tenho que ficar andando ainda, procurando as coisas? Ai, caralho! Oh, meu Deus, eu preciso me esconder! Escondi no armário. Olha ele ali, velho. Será que a polícia chega nesse? Será? Podia ter aquele esquema de ficar quieto, que nem no First Phantom, né? Que é o último, aparente. Caralho. Ei, garoto, sai daí, eu sou um policial. É isso. Estamos salvos. It's the cops. Tem que ter essa cena, tem que ter essa parte. Slow motion, baby. Olha a bala, olha a bala. Eita. Meu Deus. Explodiu por causa do gás, a bala parece aquela cápsula que veio no brinquedo que é verdade. Peitinho de suspense. Você não deu descarga, Roberts, e agora você vai comer essa merda. Ataque com o poder do álcool. Ataque com o poder do álcool, vamos lá. Deus do álcool, me dê seus poderes. Esse poder é super efetivo em mim. Thank you.
Ah, não deu certo, achei que ia dar certo que nem no outro. Deus do céu. A gente tem três finais esse, pelo visto. O 2 eu achei o mais fraco. Eu acho que assim, muito lá em cima o 1, o 1 foi o melhor. Depois esse, depois o 3, o 2. 1, 3, 2. Deixa eu ver se eu consigo fazer o outro final. Essa musiquinha é sinistra, mano. Sumonar as vítimas do Poop Killer. Eu sumono as vítimas do assassino do Poop. Ou então aquele final do 2 não é canônico, hein? O final canônico é quando ele morre. Olha o cara da locadora. Eita porra. Muito que tá certo, toda vez que dá um feed, eu acho. Vencemos, caralho, que charutão. Olha os deuses, mano. Vencemos. Eu não li o terceiro. O que o terceiro fazia era pra fugir só, será? Esse tem que ser o Keno. Vamos ver o terceiro rapidão? Quando ele começar a dar uns peidinhos, eu vou lá pra fora e volto e dá trigger, eu já entendi. Aí, ó. Supostamente pra dar trigger agora. Loot. Motherfucker!